Olá, meus alunos! Como vocês estão? Tudo bem? Como passaram o final de semana? Contem pra mim. Foi bacana? O que que vocês fizeram de bom final de semana? Hein? Curtiram a família? Descansaram? Foram para algum lugar passear um pouquinho? Tava um domingo meio nebuloso, né? Tava um domingo meio fresquinho. Tava gostoso para ficar em casa, gostoso para descansar. Foi o que eu fiz, fiquei em casa, dormi um pouquinho, assisti um pouco de televisão, dei uma relaxadinha, dei uma descansada. A gente precisa fazer isso. E a professora quer saber de vocês. Vocês têm feito também? Têm se cuidado, têm descansado? E o importante, tem que deixar a família também descansar, né? Tem que deixar o pai, a mãe, a avó, o tio, né? Alguém dar uma relaxada, alguém dar uma descansada quando as pessoas precisam disso. Né? Não esqueçam, né? A gente tem que ter sempre respeito ao próximo, não é verdade? Vamos lá para uma aula de hoje. Nós já mudamos de mês, né? Hoje nós continuamos no ano de 2020 e estamos no mês de outubro, mês 10 do calendário, mais lindo para mim, muito bonito, sabiam? Então, hoje é dia 5 de outubro, em uma segunda-feira. Tem um professor lá na Fênix que está de aniversário. Quem será? Quem que vai descobrir quem é o professor que está de aniversário? Vou dar uma dica, é uma professora. Vai estar de aniversário no dia 5, está no caso hoje, né? Vamos descobrir, vamos ver lá no calendário quem é a professora de aniversário, certo? Então, hoje a professora trouxe para vocês uma atividade de português, de literatura. Eu gosto de comunicação. Este é o livro que eu trouxe para apresentar para vocês durante essa semana vários textos. Tá? Por que a professora trouxe textos? Porque com leitura a gente abre mais, né, a nossa fala, as coisas que a gente quer aprender, palavras bonitas, palavras diferentes. Quando a gente não sabe o significado, a gente procura no dicionário. A gente procura lá no Google, né? Hoje em dia tem o Google que a gente pode procurar. A gente pode conversar com os nossos familiares e descobrir coisas bacanas e palavras diferentes que vêm. Eu gosto de leitura, vocês sabem disso, né? Porque lá na escola a professora sempre apresenta texto para vocês e a gente sempre trabalha a palavra no texto. A professora acha o texto bacana, eu leio e depois a gente monta algumas palavrinhas lá no caderno sobre aquele texto que a gente leu. Lembram disso? Espero que vocês lembrem, a professora sempre faz. Esse aqui que eu escolhi, dentre tantos que tem aqui, hoje eu escolhi esse aqui. Se essa rua fosse minha. Eu achei bacana, porque existe aqui, pertinho de nós, uma estrada chamada Estrada da Graciosa. Muito bacana, muito bonita para a gente ir no final de semana, para irmos com as famílias, fazer um churrasco. Lá tem os rios bacanas, tem os lugares gostosos. É uma rua muito florida. Essa parte que a professora vai ler aqui surgiu a partir deste local que o famoso autor fez essa canta lá. Dizia assim: se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar. Com pedrinhas de brilhante, para o meu amor passar. Que bacana, né? Ela continua. Eu mandei ladrilhar, com desejos de amor do meu bem. Esta rua não é minha, mas com meu bem lá eu vou morar. Olha só, você não é muito bom de cantoria não, gosto, adoro música. Mas vocês lembram que a gente falou sobre música semana passada, sobre dança? Por isso que eu trouxe. Então eu vou cantar mais essa partinha, é o refrão, tá? Quero que vocês cantem aí comigo, estão preparados? Quero ver a Júlia cantando, quero ver Juliana, cadê a Florize? Florize gosta de música? Canta comigo, Florize, Érica, né? Vamos lá, vamos cantar com a professora.
Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para ver o meu amor passar. Eu errei. Para o meu amor passar. Olha que legal, tá aqui, ó. Essa música fala que é desse lugar que a professora falou, da Estrada da Graciosa, porque lá houve um caso de um amor muito bonito. E essa pessoa que passava naquela rua, ela sempre ia para o trabalho dela, né, e via o amor dela naquela rua. Era uma moça que morava lá, que ela ia, ela trabalhava naquele local e ela sempre passava por lá. E aí, esse cantor, ao passar vendo ela sempre subir e descer, porque era uma ladeira, né? Subir, descer, tal, as ruas, ela sempre via, ele sempre a via e fazia isso. Então, ele dizia que ele queria poder ladrilhar, quer dizer, revestir com brilhante para o amor dele passar. Muito bacana, né? Então, aqui daí nós temos, né? Olha, a gente colocando que arrumar a rua. A professora quer que vocês coloquem aí no caderno de vocês uma parte de uma musiquinha que traz um verso bonito como esse, né? Uma história bonita, né? Como essa daqui. Para ver, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Tem mais uma parte da música, né? Que diz que ela passou na rua, que ele mandou ladrilhar, que a rua tinha bancos bonitos, a rua florida, né? Cheia de flores, né? O sabiá fez o ninho nas flores do mato para ver a moça passar. O sabiá, sabendo do amor, colocou cores no mato e o verde tornou-se brilhante, junto com os ladrilhos do amor passar. Que lindo, né? Vamos lá, então? Lá no caderninho de vocês, escolha uma partezinha de uma música ou desenhe essa rua toda brilhante, com ladrilhos, com pedrinhas brilhantes. E, ó, anotem lá. Aula de Língua Portuguesa Literatura, ok? Se essa rua fosse minha. Anotem lá, coloquem bonito, é uma parte muito bonita. Quem já foi lá na Estrada da Graciosa, se tiver uma foto, pode colocar. Aí vocês já conheceram, inclusive, o local onde surgiu essa música, né? Conheceram a famosa rua da Estrada da Graciosa, ainda aonde passava a bela moça que o rapaz quis ladrilhar na rua para ela. Ok? Façam isso e a professora vai trazer mais textos que tá nesse livro, inclusive, para a gente trabalhar essa semana. Tem a da cigarra, tem a do caranguejo, tem umas bem bacanas aqui. E a gente vai continuar trabalhando literatura, tá bom? Um beijo carinhoso, fiquem com Deus. Até amanhã, terça-feira, certo? Beijo, amores, fiquem com Deus. Tchau, tchau.